What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. Got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every move. You're my downfall, you're my muse. My worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Give me all of you. Cards on the table, we're both showing hearts. Risking it, although it's hard. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, I give you all of me, and you give me all of you. E aí, pessoal ligado no Cifra Club, eu sou o Léo Aymar. E hoje eu vou ensinar uma versão simplificada da música All of Me, do John Legend. E eu vou usar esse violão aqui, que é o Eagle EMA663. Bom, na verdade, essa música é tocada só com piano e voz.
Para fazer uma versão para o violão no mesmo tom da gravação original e com os detalhes do arranjo do piano, eu gravei uma videoaula da versão completa. Então, quem quiser e já tiver no nível um pouquinho mais avançado, é só assistir. Agora, principalmente para quem está começando a tocar e quer aprender uma música mais recente, com os acordes mais simples e com um dedilhado bem básico, eu fiz essa versão aqui. A gente vai tocar meio tom atrás, mas não vai ficar muito diferente. E essa vai ser uma boa música para quem está a fim de começar a treinar os dedilhados. Beleza? Então vamos lá. Para tocar a música inteira, nós vamos usar esses acordes aqui, ó. Mi menor, Dó maior, Sol maior, que normalmente a gente toca com essa forma aqui, mas como o dedilhado dessa música a gente não usa nem a corda Lá e nem a corda Mizinha, a gente pode montar assim, ó. Só com o dedo 3. Repara que o som não muda. Bom, depois tem o Ré maior. E por último, o Lá menor. Eu vou começar tocando a introdução e a primeira parte. Olha só. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. Got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. Bom, pra tocar a música inteira, a gente vai usar o mesmo dedilhado. É um padrão. Eu vou começar mostrando aqui na introdução e logo depois eu explico com mais detalhes. Vamos lá, para tocar esse dedilhado, a gente vai usar o dedo polegar tocando os baixos dos acordes, que são indicados aqui no diagrama por essa bolinha preenchida. E vamos usar o indicador, o médio e o anelar para tocar a parte aguda do acorde. Em praticamente todos os acordes, a gente vai usar esses três dedos na corda Ré, na corda Sol e na corda Si. Só no Ré maior que eles vão tocar nas três primeiras aqui, beleza? Agora vamos ver o dedilhado. Primeiro a gente vai montar o Mi menor, que é o primeiro acorde da música. Aí vamos tocar uma vez com o polegar, na corda Mizona. Repara que ela está indicada no diagrama pela bolinha preenchida. Depois a gente continua descendo aqui as cordas, ó. Toca com o indicador, o médio e o anelar. Pronto, esse é o dedilhado padrão. Polegar, indicador, médio e anelar. Sempre nessa ordem, ou seja, você já sabe tocar a música inteira. Aqui na primeira parte, esse dedilhado é tocado uma vez em cada acorde, assim, ó. Pronto, aí é só seguir repetindo esse padrão. Atenção nos baixos dos acordes, que muda. E também no Ré maior, onde a gente toca o dedilhado aqui nas primeiras cordas. Como eu falei, o dedilhado é o mesmo e os acordes também são os mesmos na música inteira. O que vai variar é a ordem dos acordes em alguns casos. E o número de vezes que o dedilhado vai ser tocado em cada um. Então, pra gente poder treinar junto, primeiro eu vou tocar e cantar e depois eu vou mostrar o dedilhado com a tablatura. Vamos lá. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. Bom, você já sabe que o dedilhado é o mesmo tempo todo. Então agora eu só vou tocar a tablatura uma vez devagar pra gente poder treinar junto, certo? Vamos lá então. Thank you.
A diferença aqui é que o dedilhado é tocado duas vezes no Lá menor. No Sol maior e no Ré maior, não muda nada. A gente só toca uma vez. No refrão, a novidade é que no começo da estrofe, a gente vai tocar o dedilhado duas vezes em cada acorde. E no final, nós vamos voltar a tocar a mesma sequência da introdução. Olha só. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Agora, só pra gente treinar junto, eu vou tocar o dedilhado pra você acompanhar com as tabs. O refrão tem duas sequências. A primeira é essa aqui, ó. Ela é tocada duas vezes, e depois tem essa aqui, que é exatamente a mesma da introdução. Ela também vai ser tocada duas vezes durante o refrão. Bom, a última novidade da música é a terceira parte. Mesmo assim, nem os acordes nem o dedilhado vão mudar. O que tem de diferente é só a ordem dos acordes, olha só. Give me all of you, cards on the table, we're both showing hearts, risking it although it's hard. Agora eu vou tocar o dedilhado da terceira parte pra gente acompanhar junto com a tablatura. Aqui nós vamos tocar o dedilhado duas vezes no Lá menor, uma vez no Sol maior e uma vez no Ré maior. É isso aí, depois da terceira parte é só a gente repetir o refrão para terminar a música. Você já sabe que o dedilhado é o mesmo tempo todo, então é só se orientar pela cifra que tá aqui do lado. E também acompanhar comigo no começo da aula, onde eu toco a música completa, beleza? E para assistir mais aulas e aprender mais músicas, é só entrar no Cifra Club. Qualquer dúvida, deixa um comentário aqui. Valeu e até a próxima. Bom, na verdade, essa música é tocada só com piano e voz. Para fazer uma versão pro violão no mesmo tom da gravação original. Gravação. É isso aí, depois da terceira parte é só a gente repetir o refrão pra terminar a música. Você já sabe o dedilhado e é o...